plantio. Olha só quantas mudas nós vamos plantar hoje. Então acompanha aí o nosso plantio de hoje. E a Gabriela vai dar continuidade no plantio aqui no nosso jardim de rua. E aqui até que ficou a sombra boa, né, Gabriela? Sim. Ótimo. Olha aqui, pessoal. Aqui ficou o pé de pitaia. E aqui eu coloquei umas mudinhas grátis para quem quiser pegar. Olha aí. Legal, né? Olha aí. Vai plantar a primeira? Ó, Gabriela plantando. Espada de São Jorge. Olha a diferença desse espaço todo limpo para aquele espaço ali que está sujo, ó. Vai ficar um lindo jardim. Olha aí. A plaquinha não deu para mostrar direito porque estava escuro, mas olha aí, ó, a plaquinha, jardim de rua Ternura. Ó. Gabriela plantou aqui, espada de São Jorge. E eu comecei a orar, é tranquilo, meu Deus? É. Olha aí, pessoal, como cresce rápido o girassol. Ai, que bonitinho, é. Olha. Que bonitinho. Nossa. Cresceu muito rápido. E fica lindo no jardim. Fica aquela cor amarela assim, nossa. Ó, fica até no ar, legal aqui. Como tá bonita. Porque não é sujeira não, isso aí é, é folhas. Isso aí ajuda a deixar úmido, entendeu? Sim. É, depois você só vai centralizando elas. Isso.
plantinhas do jardim de rua. Ó. Pessoal, vou mostrar para vocês a primeira floração do nosso jardim de rua. Olha só, pessoal, é a primeira chuva e o jardim já está dando um resultado muito bom. Olha quantas flores já temos aqui. Que coisa mais linda. Choveu esses dias, pessoal, e as florzinhas aqui estão com tudo, olha só. Isso aqui já está dando até semente. Olha que coisa mais linda, pessoal. Muito bonita. Olha essa rosinha. Tá vendo, pessoal? Dá resultado, ó. Plantamos e agora estamos aqui, ó. Olha essa daqui que linda. Dá umas mini florzinhas nela. Muito bonita. Olha só. Olha essa, pessoal. Que coisa mais linda. Tudo verdinho, ó. Essa aqui vai dar flor. Ó, o girassol acabou morrendo aqui, ó. Só sobraram alguns. Porque fez muito calor. Aí agora que veio a chuva, ó, eles não resistiram. Mas tem um aqui, ó, que tá quase dando a flor. Vem. Minha mãe tá ali, ó. Lá longe, ela tá plantando algumas sementes no nosso jardim, aproveitando a chuva, né, pessoal? Aí ela tá lá longe. Estamos plantando mais sementes para poder nosso jardim ficar bem bonito. Olha essas aqui, cresceram bastante. Ó, minha mãe tá lá, só plantando. Aqui, pessoal, deu certo o girassol. Eles cresceram bastante, ó. Ficou bem bonito. Vamos ter girassóis logo, logo. Essas aqui também. Pezinho de pitaia. Olha essa vermelhinha, que linda, pessoal.